E aí, o foguinho conseguiu pousar? Será hoje o M21? Foguinho apanhou pra caralho. Ficou vó com a gente também, só ficou na punheta. Eu tentei ensinar ele um pouquinho alguma coisa, também faz tempo que eu não vou no MiG-21, cara. Eu peguei também o MiG-21, mano, pra voar multiplayer, cara. É Windows Home e pau na máquina, cara. Todo mundo agora de Bellrue. O MiG-21 é um daqueles aviões que é fácil de aprender, mas difícil de dominar. Esse que é o problema dele. É, não, então, ele tem que pousar rápido. É, ele é fresco, cara, mas é gostoso, divertido voar com ele, é difícil. E por ser difícil, mas é uma dificuldade da hora, cara. Eu fiz uma missãozinha hoje. Eu baixei aquela missãozinha do Guardians of the Caucasus, né? Que ela Sim. é uma missão dinâmica, né? Toda vez que você liga ela, é uma missão diferente, né? Sim. E aí tava eu e o Miranda, né, fazendo. O Miranda encalhou umas 3 vezes ali, e na vez que ele conseguiu chegar na pista, ele é online, Manja. ela tem modo cooperativo. Até com, se eu não me engano, com até seis aliados. E aí, por exemplo, quando ele calcula, né, a hora que você inicia a missão, ele calcula quantos clientes, player, né, que tem, para diminuir a quantidade de avião aliado e equilibrar, né, o número de AIs inimigas também, para ficar, né, mais equilibrado. Aí era uma missãozinha zoada de interceptar um F-4 Phantom de Sim. reconhecimento, sabe? O Miranda explodiu logo Cara, eu ainda na hora treino de muito com o decolar. MiG-21, cara. Eu ponho um monte de voo leve, de cargueiro, só pra ficar de patinho de alvo, sabe, cara? E com, tipo, munição ilimitada no MiG, pra ficar treinando, cara. Só isso. Fazia muito tempo que eu não pegava também, né? Aí quando eu vi, eu tava com o tanque, não lembrei de tirar o tanque externo, não tava conseguindo alcançar o Phantom. Imagina, com o É MiG-21 foda. não alcançar o Não, o Phantom. Phantom tem duas turbinas, cara. É bem mais rápido que o MiG. Só que o MiG é mais ágil que o Nossa, Phantom, né? O MiG é mais é. É, ágil. o. Mas o MiG, minha nossa. Ele alcança o Phantom se ele não tiver. É que eu tava com o tanque externo, né? Tava Sim, pesadão. sim, sim, sim. Mas é uma bela guerra, cara. É a guerra do Vietnã, isso daí. E não alcançava a porra do Phantom, e ele só correndo de mim e se afastando. Aí a hora que eu consegui finalmente, tipo, meio que alcançar ele, né, liberei o tanque de combustível lá, ele tava atravessando a porra da fronteira lá. Lancei, né, eu tava quase sem combustível já. Lancei dois mísseis de calor lá e consegui explodir a porra do Phantom. É divertido, cara. Mano, o DCS é foda. Eu vivo sem assim, é o melhor Aí sniper que tem, cara. o Miranda, que tinha explodido logo de cara, tava trabalhando de AVAX ali pra mim. Então, Murra, entra aí no server aí, ó. Acha a gente aí, ó. Tá voando de Cara, Uber. procurando aqui, mas não tá Dá um encontrando. refresh aí pra nós três aqui do Eu lado. Tá ali o Hertz e vou o tentar Skyrim. reiniciar a minha internet aqui, ver se resolve. Beleza. Eu já gravei um monte de vídeo aqui no Discord aqui também, ficou da hora. Por que ele tá essa massa de vídeo toda aqui, ó?
Нальчик, 101-й. Отмена взлета. Boa informação.